Gente, eu sou fã em demasia de todo o trabalho do Energia para Ler, e a gente contar com essa feira literária no município é uma honra e grande alegria para nós. A gente já tem feito um trabalho de democratização do acesso à leitura e ao conhecimento no município. Aí chega para brilhantar mais ainda esse processo, o Energia para Ler. Vai ser uma parceria que a gente vai trazer também a Secretaria de Educação conosco, para fomentar a cultura, a educação, transformar vidas através da democratização do acesso à leitura. Então é uma honra, gente. A gente não vê a hora para chegar a outubro e tê-los conosco.